gente! Eu sou o Laura Brasileiro e este é o meu canal. Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo por aqui. E hoje tá começando mais um diário da dieta. Essa semana vai ser muito movimentada, viu, gente? Vai sair vários resultados de exame, consultas, enfim. Tô muito animada. Então, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Já se inscreve aqui no canal e ativa as notificações para você não perder nenhum dos próximos vídeos. Me segue lá no Instagram também, meu arroba é brasileiro.laura. Por lá eu consigo atualizar vocês muito mais do que por aqui, porque lá é no real time, né? E se você gostou desse tema, não esquece de deixar o seu like, tá bom? E é isso, amores. Chega de lenga-lenga e vamos pro vídeo. São meio-dia agora e eu comecei a arrumar o nosso almoço, meu, das crianças. E coloquei um peito do frango na air fryer pra fritar. E eu vou fazer um molho de tomate. Deixa eu ver, eu acho que tem ovo na geladeira, se eu não me engano. Vou cozinhar uns ovinhos. Não tem verdura nenhuma. E agora? Meu almoço vai ser só esse franguinho aqui, ó. Assado na air fryer. E tá uma delícia. Olha só essa parte crocantinha. Peito do frango, que é a mais magrinha. Comprei um chazinho avulso pra eu experimentar esse desinchar aqui. Vamos ver se é bom mesmo. Vou fazer um chazinho pra mim agora. Uma delícia o chá, só que ele não é adoçado. É o que eu gostei nele. Tem alecrim na composição e o sabor predominante é de alecrim. Gostoso. Tô preparando um franguinho aqui, ó. E temperei com chimichurri e lemon pepper pra ficar bem azedinho, sabe? Aí eu fritei na air fryer por 20 minutinhos. Virei o frango, vou fritar de novo, porque daqui a pouco eu vou pôr um molho. Enquanto isso, antes que chova, vou malhar, né, amor? Tô fazendo uma moranga refogadinha com chimichurri, sal, pimenta. Arroz para os meus filhos, marido, feijão preto, delícia. Agora, pasmem, tá pronto. Peito do frango à parmegiana. Simples, fácil, prático e delicioso, tá? Menino, que eu pude malhar. Olha o marido ali ainda. Morta. E o bom é que a comida ficou pronta na hora certinha. Eu fiz o último abdominal, a airfryer apitou. Quero ver levantar amanhã, né, amor? Ficou assim, ó. O frango com o molho, o cambutiá e o alface. Bom dia. Terçou por aqui. E o meu café da manhã vai ser um iogurte natural. Esse daqui, ele é só fermento e leite, ó. Ah, olha lá o Danone dela também. Cadê o seu Danone? Todo mundo no Danone. E esse meu aqui só tem dois ingredientes. Gente, é uma delícia. Não é aquele da Itambé, mas ele é bem gostoso. Hora do almoço e a gente vai fazer mexidão do que sobrou de ontem. Aqui, para os meus filhos, marido, enfim, tem o arrozinho. E aqui só tem feijão, cambutiá, o molho do frango and o frango desfiado. Arroz não tem. E bora comer, porque nós não vamos desperdiçar a comida, né, gente? Minha sogra também, ó, mais que esperto, não vai queimar. Mais que esperto, não retiro o que eu disse. Acabei de chegar da empresa, são 5 horas da tarde. O lanche da tarde foi dois pães de queijo, foram, né? Dois pães de queijo e uma xícara de café. E agora eu vou colocar esse lombo suíno recheado. Então eu vou colocar pra assar mais cedo, num fogo mais baixo, pra que ele fique bem suculento e não fique seco, porque se assar rápido demais, a parte de cima vai ficar seca e a parte de dentro vai ficar crua. Gente, seguinte, já tem uma hora que o pernil tá na air fryer. E assim que eu desliguei a gravação, eu lembrei que eu tinha esquecido do papel alumínio. E isso faz com que ele asse por dentro primeiro, antes de queimar por fora. Então a gente vai tirar o papel alumínio assim que der o ponto de ficar dourado. Aí, vou refogar abóbora, chuchu e moranga com temperinho, restinho, tempero da Gil que acabou. Gil, socorro, amor, manda mais!
E finalmente essa delícia ficou pronta. Ai, gente. Olha isso. O pratinho, no prato de sobremesa. Já tinha comido uns pedaços de carne. Mas essa vai ser minha jantinha, tá? As verdurinhas refogadas e a carne assada. Pesagem da semana e 84.400. Bom dia, amores. Eu acho que é quarta hoje. Tô perdida, tô meio perdida. Meu café da manhã hoje de novo vai ser um iogurte, só leite e fermento. São 11h05 da manhã. E é isso, tô agitadíssima desde cedo gravando. Testei produtos hoje que eu comprei na Black Friday. Gravei vídeo e o vídeo vai ter ido ao ar assim que o Diário da Dieta for ao ar, né? Então eu vou deixar linkado aqui em cima pra vocês. Todo mundo do Danone. E eu vou tomar o meu também. E partiu. Tá delícia, filho? Então tá. Olha essa caixa de recebido. Aqui eu já até comi um brigadeiro. Brigadeiro à base de pasta de amendoim, cacau, 100% cacau, tá? Chegou tempero. Ela ouviu, vocês acreditam? Falei pra ela, Gil, tô precisando de mais tempero. Fresquinho, olha a cor, verdinha, fresquinho. Sal rosa, castanha selecionada de caju, ah, eu amo. Olha aqui, gente, suco detox. Oh, meu Deus, a Gil é um amor, não tem base. Aí, olha aqui. Torta de frango, sem glúten, sem lactose, sem carboidrato. Nossa, já vou jantar. Com certeza vai ser a minha janta. Vou partir com o marido, dividir com as crianças, vai dar nossa janta certinho. Tô aqui preparando a janta, porque aqui em casa ninguém tem coração. Quando eu faço comida pra todo mundo. Aí, direto e reto, faço raiva com esse negócio. São 8 horas da noite, falei, vou comer. Eu olhei, tinha arroz, feijão e torta. Arroz, feijão, quem come são só as crianças. Glória a Deus que tem. Com azeite, lemon pepper e só. Sem sal, só com temperinho mesmo. Lemon pepper pra ficar bem, tipo azedinho, gostoso. Olha o tanto que esse prato ficou bonito. Com esse pedaço de torta. Ai, gente. Queria que todo mundo fosse de Uberlândia pra poder experimentar essa gostosura aqui, viu? Bom dia, gente. Quase boa tarde. São 11h30 e eu já tô preparando meu almoço. Verdurinhas refogadas. Aqui tem chuchu, abobrinha e moranga. Que eu refoguei com tempero da Gil. Azeite e pouquíssimo sal. E olha essas coxas, gente, olha o tamanho da coxa, imensa. E vou esperar assar e aí eu monto meu prato e mostro pra vocês. Gente, agora eu ia almoçar, porque eu tô tremendo de fome. Ai, ai. Ó, meu almoço vai ser esse frango. Maravilhoso essa coxa. E as verduras que eu mostrei refogadas. Pegadíssima e descabelada, porque vai rolar bazar lá no meu Instagram. De desapegos. Vocês não têm noção, não. O que eu tirei de vestido, de blusa, sapato. Olha só, minhas sapateiras estão praticamente vazias. Tirei muita coisa. Olha essa saca. Tá lotado, gente. Tem muita, muita coisa. Essa sapatilha aqui, ó, linda. Sandalinha da Carmen Steffens. Lá em cima tem essas duas sacolas só de roupa. Vestido da Shein. Vários estarão no bazar. E tudo com preço muito acessível. Tipo, sapato a partir de 40 reais. E tudo muito novinho, quer ver? Ó. Oh. Olha isso. Usei pra fotografar e foi. Esse daqui, ó. Nunca usado. Vai ter sapato nunca usado também. 50, 40 reais. Então, quem não me segue por lá, eu vou colocar meu arroba aqui embaixo. E o bazar vai rolar no Instagram da Veline Boutique. Vou deixar o link de tudo aqui embaixo no box de inscrição, tá bom? E agora, o meu lanche vai ser um iogurte natural, aveia e uma colher de colágeno. Não tá bonito,
Mas eu garanto pra vocês que tá gostoso. Tana! Gente, onde eu tô? Na minha sogra. Olha que delícia. Opa! Olha que delícia essa churrasqueira. Bom dia, amores! Boa tarde, porque já são 1 hora da tarde, viu, gente? Vou preparar o meu café da manhã barra almoço, que vão ser ovos com queijo. Nossa, pensa na pessoa que trabalhou. Fotografei tudo que eu precisava agora na parte da manhã. Hoje vai ter peixada aqui em casa, então eu vou lanchar um iogurte natural. Sabe por quê? Daqui a pouco vai chegar alguns parentes da nossa família, a galera da roça vai estar aqui. Daí eu vou lanchar um iogurte natural, que daí meu estômago aguenta, entendeu? É esperar o pessoal chegar, porque eu realmente estou com muita fome, já são 6h30. Saladex, moizinho de alho da sogrinha. Olha o peixe, picou, temperou, vai fritar. Vou temperar agora aqui, ó, torresminho, fritar no air fryer. Gente, sabadão! E eu vou falar um negócio. Hoje eu só existi. Sabe aquele dia que você acorda tarde? Gente, são 1h40. Hoje foi dia de falar assim, toquei o doido e descansei. Vou comer moranguinhos, que é a única frutinha que eu posso comer. E eu vou colocar uns pãezinhos de queijo pra assar. Gente, depois de ter dormido praticamente o dia inteirinho, agora eu tô com a minha cara menos inchada, tá vendo? Nossa, mais cedo eu apareci um caos, só a derrota, né? Meu Deus do céu. Enfim, agora eu tô tomando esse The Tropical Edition da Red Bull. É, enfim, 250 ml, 350 litros de açúcar, a gente sabe. Mas esse é muito bom. Ela, se eu não me engano, é novo. Ele é de frutas tropicais, o nome já fala, né? Enfim, uma delícia, amei, viu? E de tarde, eu esqueci de mostrar, mas eu comi 5 pães de queijo desse tamanhozinho, assim, aqueles mini que a gente compra congelado, sabe? Então, eu comi 5 mini pães de queijo com requeijão. Eu tô vendo que eu não tô no meu normal. Tô chateada. Tô estressada. Eu tô num limite, assim, ó. Que eu tô assim, Deus, me afasta de mim mesma, entendeu? E é o que eu vi, que era são 4h30. E a gente comeu o quê? Comida. Nada. Eu comi bolacha, gente. Café, eu não tô vendo. Depois que eu dei almoço pras crianças, eu comi a bolacha deles. Eu tô assim, gente, mas por que que meu estômago tá embrulhando? O que que tá acontecendo? Que me assista pra escurecer. É, por que que eu tô fraca? E agora a gente tá no Madeiro. A gente vai almoçar barra jantar. Eu escolhi um chá de limão com uma salada do chefe. E o que que você quer? Eu quero um sanduíche. Esses 4? Eu juro pra vocês que o chá do Madeiro é um dos melhores que eu já tomei na vida. É muito bom, saboroso. Eu tô aqui. Tá gostoso, Agnes? Tá. Você gosta de chá, minha filha? Eu vou ter que pedir outro. Eu sabia, né? Essa não é novidade. Quer um pouquinho, filha? Quer. Esse daí não gosta tanto assim, não.
Gente, é muita tentação. Juro pra vocês que eu tô tentando, sabe? Mas é mais forte que eu. Olha quanta gostosura. Eu mostrei pra vocês aí, né? De que é? Rafael. Mentira. É Rafael? Ferreiro Rocher? Traz dois fazendo favor. Brincadeira. Ontem, depois que a gente chegou do Madeiro, era mais ou menos umas 8h30, 9 horas. Fiz um pão pro marido, eu dormi, acordei só agora, esqueci de finalizar o diário da dieta no domingão. Então, finalizando mais um diário da dieta agora. Espero muito que vocês tenham gostado, fiquei muito feliz de ter emagrecido 1 quilo, vocês viram na minha balança aí, que já deu um déficitzinho de 1 quilo. E o próximo diário da dieta vai ser estilo detox, para eu dar uma secada, uma baixada na minha barriga mais ainda, porque eu vou viajar. Vou usar biquininho e já basta minha flacidez que me incomoda, né? Então vamos cuidar do que dá pra ser emergente. Com a minha correria do dia a dia, eu não consegui ir nas duas médicas que eu falei que eu iria. E essa semana também não vai rolar por conta da viagem. E lá no Instagram eu vou levar vocês comigo, tá? Tô deixando o bazar tudo organizado pra eu já chegar da viagem e já começar a trabalhar nele. E é isso, meus amores. Essa semana eu comi arroz, feijão, macarrão, que tava uma delícia. Meu Deus, que saudade de comer essa comida. Mas foi só aquele pratinho, depois não comi mais. Sem culpa e sem estresse. Quem gostou, curte, comenta, se inscreve, faz o kit combo completo aí. Muito obrigada a você que assistiu até o final. Um beijo. Tchau.